Cara, eu tava vendo esse vídeo, eu não tinha visto o vídeo da Contra Porca. Tem um outro vídeo que o Edu mostrou, que é ali do acelerador, da parte do acelerador lá na parte do motor. É, que ali é bizarro, mas a da Contra Porca ali da embreagem é assustador. Falando muito sério, é assustador. Porque o condutor ele tá numa via expressa. Gente, ali é via expressa. Ali você viu que ele estava ali, ele teve que desacelerar. Como é que ele vai reduzir ali? Como é que ele reduz? Sem tomar um tranco ou ter um problema maior? E ali Pois numa é. via expressa, teve que passar nos dois carros, ele ficou lá no meio, ou seja, ele teve sangue frio para poder controlar a situação. Mas se é um novato que. Por isso que eu digo, novatos, cuidado com essas motos assim, mais de maior potência. É, tudo bem que isso poderia acontecer com qualquer moto, né? É, eu digo de potência, em relação à potência. Mas é uma moto mais pesada, é uma moto mais potente, dependendo da velocidade, podia ser um perigo, podia ser uma Acho tragédia. eu não sei nem se a questão nesse caso seria porque se a moto estivesse em ordem, o cara pilotaria em segurança. Eu acho que você comprar uma moto muito nova, você pode ter esses problemas e nós sabemos disso. Então, as pessoas precisam ter um pouco de maturidade, de esperar, cara. É só esperar, espera um pouco, dá um tempo, deixa a empresa corrigir os problemas, porque não deveriam acontecer, mas não dá para ser hipócrita e dizer que eles não acontecem. É, mas acontece. Então, é isso, né? Se você, o cara ele é novo de carro, o cara é novo de moto, e ele vai porque quer ser o primeiro, porra, aí é o caminho mais rápido pro inferno, né? Aí, só para fechar esse meu raciocínio, eu não tinha visto esse vídeo da situação do condutor lá. Cara, é assustador. É assustador. E fica claro, fica muito claro que a Triumph ela tá com problemas de montagem. E a Índia, a própria Bajaj lá que fabrica as motos da Triumph, e aí, obviamente, que a corresponsabilidade. Eu entendo dessa forma, até porque juridicamente a responsabilidade é da Triumph. Sim, A corresponsabilidade, não na nossa jurisdição, mas lá na Índia, sei lá, é da Bajaj. Mas aqui no Brasil a responsabilidade é Triumph, porque na nota fiscal de quem compra é Triumph, não é Bajaj. Mas quando a gente vê a corresponsabilidade da Bajaj, a Triumph, ela precisa estar atenta com a fábrica para mudar esses processos. E infelizmente a gente está vendo que é uma moto que está sendo testada com seus clientes, né? Tudo bem, gente, todas as motos, as montadoras fazem isso, tá? Todas, de carro, de moto, todas botam o consumidor para ser tester. Mas, pelo amor, não ter contraporca, isso para mim E cada vez mais, Cabral, eu vou me render aos seus conceitos. Você, como meu irmão, um cara maduro, inteligente, eu tô falando super sério, tá, gente? Maduro, Cabral, né? Paulo Cabral, um homem maduro, Não é muito bom inteligente. ser maduro hoje em dia, mas... É sério, mas Cabral, ele sempre me. Tem um tom de zoeira, mas é meu irmão, ele sempre vai me zoar. Mas Cabral há muito tempo vem falando para mim, marca premium. Não é marca premium. E eu tô vendo que não é premium. Por que não é premium? Porque o meu conceito de premium sempre foi o conjunto, não é a moto só. É o conjunto, é o que a marca entrega. A marca entrega um pós-venda legal, ela entrega. Eu não posso falar ainda de pós-venda da Triumph porque eu ainda estou vivenciando essa situação. O atendimento é espetacular, tá? As motos são bem acabadas, são boas, mas não é só isso. Então você tem que ter pós-venda, você tem que ter os agregados do Confiabilidade. pós-venda, confiabilidade. Os agregados do pós-venda, os penduricalhos, falando na coisa positiva, né? Como a BMW tem. O que é que a BMW tem? Ele tem guincho. Então, você deu pau numa moto BMW que você comprou zero ou usada. Se você comprar dentro da BMW uma seminova, você tem guincho por 2 anos. Isso é premium. É, Harley Davidson, você tem uma garantia também, acho que de 2 anos. Tem guincho. Eu já usei guincho da. Não porque a moto quebrou, mas é porque eu tive uma situação de bateria que a Rio, eu não quis chamar meu guincho, não tinha como acessar a bateria, que eu chamei a Harley Davidson, ela veio para cá, pegou minha moto e pegou da forma certa, levou tudo direitinho,
e mandei lá para a concessionária. Usei, se eu tenho o acesso, o direito do guincho, eu vou e uso. E com a Harley foi assim, com a BMW é assim, a Triumph não tem isso. Então eu já estou começando a mudar meu conceito, mas dentro da marca, entendendo que não é bem assim. Então, quando o Paulo me bota que Triumph não é primeiro, eu já estou começando a ver que não é mesmo. Mas não é, eu não estou fazendo uma crítica a Triumph, não. Eu estou entendendo que não é. Tá? Por esse conjunto que eu enxergo de premium. Agora, eu sei que os inscritos, as pessoas falam também, esta moto é premium. Eu entendo, galera, quando vocês falam, é porque o acabamento é superior. Eu entendo, tá tudo certo. Mas eu cada vez estou entendendo que a Triumph realmente ela não é uma marca premium. Eu espero estar enganado com isso. Mas discorra aí do assunto. Eu acho o seguinte, por que premium? Premium? Eu acho que é porque tem a questão de preço, né? Você pega uma Mercedes-Benz, é uma marca premium, você pega uma Audi, BMW, são marcas premium, e a mesma coisa acontece em moto. Então você pega a Triumph, você pega BMW, Ducati, eu acho que é por isso, né? São produtos caros, então são produtos que em teoria são bem acabados, são produtos bons, são produtos confiáveis, eu acho que é isso. O problema é a Triumph começar a ir para um território que nunca foi dela, que são as motos de baixo custo. E gostem ou não gostem, são motos de baixo custo. Então eu acho que eles têm uma moto sendo fabricada num lugar que não é o deles, mesmo que tenha a supervisão deles. Um público que não é o deles, um segmento que não é o deles. E mais a dificuldade de ser um produto novo sendo montado, então tudo meio que rema para a dificuldade para o lado deles, entendeu? Somado isso, aquilo que nós falamos lá atrás, eles lançaram essa moto de forma rápida, tanto é que até hoje as pessoas não receberam manual. Muita gente não recebeu manual ainda, e teve gente que recebeu o manual da Tiger no lugar do manual. Tudo bem, é um erro de alguém da concessionária, erros acontecem, concessionária. Erros acontecem, eu também não estou aqui para. Não é ferro e fogo, mas não entregar o manual? Que então, peraí, eles correram para entregar a moto, não deu tempo de imprimir o manual, então eles vão, vambora, entrega assim mesmo, dane-se, depois a gente resolve. Foi isso. É isso? Provavelmente foi Foi isso. isso? Foi isso que aconteceu. Provavelmente. Então, Não estou dizendo que sim. eu conversei com alguém, não. Não conversei com ninguém. Mas provavelmente foi isso que isso aconteceu com a Royal, cara. Lembra? Sim. E outra, e aí você tem oficina. Cara, eles vendiam em torno de 500, 600 motos por mês. Eles estão vendendo 1.300, 1.700 agora. Você sabe o que que é isso? Para você É, triplicar o número exatamente. de pessoas? Isso é bom, mas não é. É, exatamente. Então, é isso. Então, tudo que está acontecendo, infelizmente, está acontecendo dessa forma. Só que eu gostaria que eles começassem a, pelo menos, se pronunciassem, entendeu? Começa, meu. Não é se tem o problema da contra a porca, cara, faz lá um recall, convoca as pessoas para irem na concessionária. Problemas menores resolve na revisão. Mas esse problema, por exemplo, não é demérito nenhum você fazer um recall. Para mim, não. Para mim, eu acho que uma montadora que faz o recall, ela está demonstrando o quê? Confiabilidade, ou seja, encontrei um problema que não, aqui Respeito nós com estamos seu resolvendo. consumidor. Exatamente. Respeito com seu consumidor que ela está demonstrando. Então foi o que eu falei. Eu até falei isso mais cedo, Chico. Meu canal ele está aberto. Se alguém da Traff quiser conversar, quiser me ligar, quiser que me explicar, eu estou super de portas abertas. Não sou contra a marca nenhuma, não sou contra nada. Mas o que eu gostaria é que nós tivéssemos concorrentes bons no mercado. Para sim, tirar a hegemonia de Yamaha, tirar a hegemonia de Honda, acho muito positivo. Mas nós precisamos de concorrente bom, cara, é isso. Então não são críticas destrutivas, pelo contrário, é tentar mostrar para esse povo que eles precisam fazer alguma coisa, cara. As coisas estão acontecendo, né? Eu penso assim, eu igual, vou na mesma linha que você, Edu. Eu acho a Triumph entrou num setor de moto de baixo custo que ela não sabe lidar com esse tipo de situação. E eu Uma falo moto de que. E outra, eles não sabem, tanto não sabem lidar com isso,
Eu acho que eles não sabem nem como agir. Você está falando que eles tinham que se manifestar. Eu acho que eles não sabem nem se manifestar para essa faixa de pessoas que consomem esse tipo de moda. Eu acho que eles não sabem nem se comunicar. Entendeu? Mas devem saber disso. Deveriam saber. Ô, Leandro, eu vou falar. Ô, Leandro, eu vou falar uma coisa para você. Eu, como profissional da área de administração, né, como professor dessa área, como pesquisador dessa área, às vezes eu vejo coisas que são feitas no mercado de moto que são assim, dá pesadelo, cara. De eu olhar e falar assim: não é possível que esse povo seja tão estúpido a esse ponto, sabe? Determinadas coisas, eu falo assim: meu Deus do céu, esse povo nunca leu um livro na vida, não é possível, para fazer um negócio desse, esse povo nunca leu um livro na vida. Porque se ele tivesse, pelo menos, não precisava ir na escola, não, comprava o livro, entendeu? Administração para idiotas, comprava, lia, e já não ia cometer metade dos erros que comete. Vai entender isso, cara. Eu tenho feito uma comparação, e aí os cretinos vêm falar que a fábrica é em tal lugar e tal, mas para as pessoas entenderem, né? A Samsung, ela tem telefones de R$ 700 até telefones de R$ 8.000. Você imagina a Apple ligar para a Multilaser e falar assim: Multilaser, faz um iPhone de 1.500 para mim, desse jeitinho aqui que eu vou pedir para vocês fazerem. E aí a Multilaser faz e começa a vender iPhone para cacete. E aí, de repente, você começa a ter o iPhone de 1.500, 2.000 dando pau. Como é que os caras da Apple vão administrar um negócio desse se até agora eles administravam os telefones deles certinho, premium, alto segmento, sabe? Aqueles telefones caros. É mais ou menos isso que eu acho que está acontecendo com a Triumph. A Triumph, que ela quis sair de um lugar que não era o negócio dela e ela começou a encontrar um monte de dificuldade. Porque, cara, por mais que seja a Bajaj que faz a moto, é diferente, gente. Uma coisa é você fazer na tua casa, outra coisa é você pedir para o outro fazer. Pode ser bom, não tem problema nenhum, mas não sei, né, até quanto isso está sendo bom agora, enfim. É isso. Bom, bom. Deixa só falar em relação ao que o Leandro falou, Edu, licença. Eu acho, Caravieri, que não, eles sabem muito bem o que está acontecendo, mas é conveniente o silêncio. Eles sabem, sim. E eu acredito que eles estejam em uma situação muito complicada, porque houve um atraso que foi um erro estratégico deles, mas eu repito, desde antes, né, antes de eu comprar a moto da Triumph, tá, gente, para pensar que eu tô falando isso para defender a marca. Sim, até você porque tá defendendo. É verdade. Mas ninguém precisa saber disso, Edu. Aqui só ninguém tamo, me só tamo nós aqui. Aqui só estamos nós. E aí, eu já falava que não, eu não vejo má fé. Não, também não. Também não de concordar comigo. É, não há má fé da Triumph. Não. Vamos sacanear a galera, a gente vai. Porque tem montadora que é sacana. Não, é incompetência mesmo. Isso é incompetência. Que é tão ruim quanto. É tão ruim quanto. Eu não vou também colocar, aí eu não discordo de você não, Cabral, mas eu não vou colocar dessa forma, tão extrema como incompetência. Eu acho que foi um erro estratégico grotesco. Planejamento. Mas é que foi incompetência. Erro estratégico é erro de planejamento. Por quê? Primeiro que eu acho que eles mandaram bem, e vocês também têm que concordar comigo. Mandaram bem de já colocar, desde dezembro, ó, vamos lançar duas motos, só essas duas, quem quiser comprar, a gente vai estar. Foi novembro ou dezembro? Peço licença, tá? Não me recordo. Vamos lançar essas duas motos. Já colocaram no site deles ficha técnica, tudo, preço. Ó, quem quiser, vai na concessionária Triumph. E vocês vão ter acesso a uma moto com controle de tração, com tudo legal, R$ 30 e R$ 35 mil. E vocês vão receber essa moto em fevereiro e vão ter o preço garantido. Eu achei massa isso, cara. Isso é legal. Isso gerou um interesse de pessoas que não tinham condição de acessar as motos da Triumph. Motos boas. Eu gosto das motos. Eu sei que você não gosta, Edu. Eu gosto das motos. Eu acho as motos interessantes. Não. Hã? Chico. Não.
Não é que eu não gosto, imagina. Eu acho a Scrambler hoje, eu acho uma das motos mais bonitas do Brasil, a Scrambler 400, na minha opinião. Não é que eu não gosto das motos. O meu problema são os problemas que estão acontecendo. Não, de maneira alguma, eu teria uma. Então, eu achei incrível esse posicionamento da Triumph, porque eu, particularmente, eu não via isso há muitos anos. Há muitos anos que eu não vi um posicionamento desse assim, de já lançar um produto antecipado e garantir preço. Só que eles erraram no planejamento de que essas motos chegariam antes de fevereiro. E deu a zerda que deu, muito atraso. E eu comecei a receber muitas críticas, eu não, né? Eu recebi as críticas das pessoas que compraram na reserva e se queixando a mim e tal, dos problemas. Eu comecei a bater na Triumph, dizendo, pô, cadê? Eu até fiz vídeo falando, cadê? Só que aí, quando o meu patrocinador, Shinerai, falou comigo, Chico, vai atrasar. Aí eu parei. Eu disse, opa, eu tô sendo injusto. Quer dizer que. Mas eu também não sabia da situação, que também estava com todas as montadoras. Todas as montadoras estão com esse problema. Todas. Então, quando eu recebi da Shinerai, vai atrasar, Chico. Vai atrasar mesmo. E por isso, já estava em conjunto com que outras coisas que eu estava recebendo. Gente, não foi. Eu não sabia da situação que estava ocorrendo tão grave com os armadores, com os portos, o valor do frete. Depois que um inscrito me mandou, um inscrito que trabalha com isso, com o comércio exterior, me mandando um reply, né, um encaminhamento, na realidade, não foi nem um reply, foi um encaminhamento de um comunicado geral sobre a situação logística do Brasil. Eu recebi isso, e aí veio o pessoal da Shinerai me falando. Eu disse, opa, eu não vou fazer isso com. Eu não vou fazer isso com a Triumph, porque estão todas. Eu vou pegar a bolachinha, viu, Cabral, para eu comer aqui, junto com o meu chá. É com o meu chai. Eu recebi o reply. Só falta pintar o cabelo de azul, marqueteiro. Marqueteiro de cabelo azul. Cabral. Reply. Ah, é Vou porque fazer você um não tem condições. Eu vou falar com o call chip para fazer proprietário um de. reply, para fazer um briefing, hein? Cabral, é porque você não tem Brainstorm. condições de ter uma Scrambler 400X, Cabral. Sua moto, sua Zezinha japonesa é barata, Cabral. Porque você não tem condições de ter uma Scrambler 400X, Cabral, uma britânica. Você tem uma moto japonesa de 4 cilindros que custa mais de 70 mil reais, Cabral. Fica na sua. Entendeu? Fica na tua, Cabral. Eu prefiro a inglesa. Enfim. Leandro, você já fez reply hoje, Leandro? Hã? Não, eu nem pinto o cabelo, nem pinto o cabelo. Vou continuar, vou continuar, Vai. vou descobrir, Não, vou continuar minha análise. continua Presta seu atenção. cabelo. Isso. E aí, quando eu recebi, tudo foi tudo de uma vez só, porque eu estava puxando esses assuntos e o pessoal da Shinerai falou, ó, vai atrasar, por isso. Aí eu recebi o um e-mail antecipado de uma pessoa, tá, e outras pessoas me falando. Eu disse, cara, a Triumph se lascou, foi um erro de um erro estratégico, né, de planejamento, mas não tem má fé, não tem sacanagem, não tem aquela coisa de vender, vamos fazer vamos encher a burra, vamos vender e depois a gente traz as motos. Não, não foi isso, não foi má fé. Realmente os caras, eles tiveram problemas sérios logísticos que a Shinerai sentiu, tanto que aumentou o preço absurdamente da Urban. A Royal está sentindo, e eu não sei se o senhor Patini vai conseguir tancar o preço da Super Meteor de 35 mil. Eu acho difícil. Eu acho muito difícil. Porque esse lote que vai chegar, ele vai chegar. Vai ter duas situações. Ou vai chegar a 38, quase 40. Ou. Vou botar 38, vou aumentar uns 3 mil reais, ou 38.500. Ou. A matriz vai segurar o valor e o seu Patini tem uma moral gigantesca, porque novamente a Royal ela volta para o subsídio. E aí a gente tem que entender isso. Eu não sei se a Royal Brasil, se a Royal Matriz, na realidade, ela quer subsidiar novamente a Royal do Brasil. Eu não sei. Isso a gente tem que ver como é que é a estratégia da Royal Ocidental, Royal da América. E aí
tudo isso vai, a gente vai fazer essa leitura quando chegarem essas novas motos, esse novo lote da Royal, se vai ter reajuste de preço ou não. Se mantiverem o preço, é porque a matriz está bancando, está subsidiando, botando dinheiro, e aí é o senhor Patini e a nova gestão da América, que tem um novo gestor, que inclusive a gente viu o caboclo lá, lá no evento de Interlagos, ele estava lá, inclusive, Cabral viu, acho que Edu não viu, não sei se Edu estava lá no dia. O Edu chegou no dia seguinte. Quem o Edu não viu, não. Estávamos eu, você e o Rick. O CEO, Edu, o CEO da América. Tá? Era um indiano? Não, é um americano. É um americano. Ele estava sentadinho no sofá onde que eu fui. Acho que ele estava. Foi no dia do... Não, ele tava, Cabral. Foi no dia do Ride. Edu tava lá. Ah, sim. Foi no sim. dia do Ride. Então, Edu sim. Viu. Não, porque ele foi apresentado no dia anterior. Isso. Foi isso mesmo. E o Patini tava lá. Ele tava. Gente, o CEO, ele tava lá junto com a galera, velho. Tipo, ninguém sabia quem era o caboclo. É o cara que manda todo o Ocidente. Tudo aqui. Tá? Eu só não sei se ele comanda a Europa também, mas eu acho que não. Eu acho que a Europa é outro caboclo. Mas toda a América é esse cara. Então, se a Royal mantiver preço, é porque o cara tá com muita moral, Patini tá com muita moral, eu não duvido também, e a Royal India vai bancar novamente a Royal Brasil. Eu espero que isso aconteça de coração, porque eu quero ver a Royal deslanchar. Mas no caso da Triumph, a gente sabe também que existe uma quantidade, a gente viu isso no nosso grupo de estudos, que existe uma meta e um plano de vender 2.000 e pouco, não passa nem de 3.000 motos dessa linha 400. Corri, professor Cabral? É isso aí. Foi isso aí. No nosso grupo de estudos, nós vimos que existe um plano de vender menos de 3.000 motos das duas, tá, dos dois modelos. Tanto Scrambler quanto Speed. Então, eles já estão quase chegando lá. Eles estão quase nessa meta aí. Eu acredito que agora, faltando 5 meses para finalizar o ano, é isso, vai bater essa meta direitinho. Então, qual foi o erro da Triumph? Foi ter confiado demais no cronograma e se ferraram. Não houve má fé, houve um erro estratégico, foi grotesco. Mas a gente está vendo que todas as montadoras estão com problemas. Mas isso não tira a gravidade da Triumph estar montando essas motos a toque de caixa. Isso gera erro. Então tem um procedimento de montagem. Eu estava conversando com o pessoal da Triumph e eles disseram que existe um procedimento de montagem padrão, orientado. Eu conversei com eles, tá, sobre isso, e eles me disseram: olha, Chico, tem um procedimento padrão de montagem e a gente segue à risca esse procedimento de montagem. A gente não pode sair desse procedimento padrão. Acho que é o PDI. Peço até desculpa ao pessoal da Triumph Bahia se eu estiver falando o nome errado. É um procedimento padrão de montagem, certo? Só que eles estão recebendo cada vez mais as informações de problemas. Ou seja, problema de torqueamento do cabeçote, ó. Já eles já adicionam. Checaram o cabeçote, ou seja, o que está batendo em outras concessionárias vai sendo reportado e a matriz, a Triumph, ela vai espalhando, distribuindo para as concessionárias e alterando o procedimento de ativação das motos. Ou seja, a gente já sabe que tem moto com problema, chegou com problema de torqueamento do cabeçote. Então, eles já estão fazendo, já entra no procedimento de ativação. Torqueia o cabeçote, vê lá, checa o torqueamento. Mas as coisas estão acontecendo. Então, gente, é o que a gente sempre fala. É o boi de piranha. Todo mundo que compra moto recém-lançada, pelos próximos 24 meses, vai passar por isso. Mas recém-lançada no primeiro ano vai passar por esse tipo de situação. Todas as motos são assim. Tá? Com exceção que a gente vê muito pouco isso acontecer com a Honda. A Honda é muito difícil isso acontecer. Aconteceu com a linha 300. Mas é muito mais difícil isso acontecer com Honda. E a Kawasaki também não. É isso. Também não. E a Kawasaki também não. Legal, nós recebemos a Kawasaki. Não, deixa eu falar, Kawasaki, japonesas. Eu não vou ser injusto com Suzuki também, porque, ó,
lançaram agora a linha V-Strom, e agora não teve nada. Suzuki, Kawasaki, Yamaha e Honda. A gente não vê isso, cara. É japonês. Legal. É, nós recebemos aqui... O Edu... Triumph, ele é Relações Públicas da Triumph, ele veio aqui defender então, a marca. Chico, muito obrigado. É, seja... O Edu, agora você vê que sacanagem, né? Nós estamos com 33 pessoas assistindo a live aqui e 170 assistindo no canal do Chico. Então, o que, que eu vou fazer? Eles estão aqui, esse é o canal do Chico, quer dizer, o Chico está usando da nossa audiência para fazer audiência no canal dele. Exatamente. Está tá se aproveitando da, tá se aproveitando da gente. Você viu que interessante? Você viu que interessante, Paulo Cabral? Invadindo meu horário, eu vou e boto mesmo. O cara chegou arrotando que tinha uma Triumph e terminou falando que as quatro japonesas são as que menos dão pau. Trouxa. Pois é. Acabou o efeito do remedinho que a doutora Sara botou no chá dele. Exatamente. Você tá nervoso? Preço das motos, um perigo grandioso. Pessimismo no ar, deixa teu olhar. Mas calma, amiguinho, deixa eu te falar. Calma, amiguinho, calma. Precisa ficar, o preço ainda é o mesmo, você pode confiar. A inflação tá controlada e o mercado tá ok. Não há motivo pra pânico, tá tudo na lei. Calma, amiguinho. Calma, calma, preço. Os preços das motos vão ficar na mesma. Tempo parado demais, não precisa ficar. O preço ainda é o mesmo, você pode confiar. A inflação tá controlada e o mercado tá ok. Não há motivo pra pânico, tá tudo na lei. Calma, calma, preço. Os preços das lotos vão ficar na mesma. O tempo vai mostrar que não tem por que temer. A calma sempre vence, deixei o medo correr. Amiguinho, confia, a vida vai brilhar. Com moto ou sem moto, vamos celebrar.